não mato com tiro na cabeça, tá ligado? Mas eu acho que é bom. Yeah, had a nigga wish you quit. Wonder if they live like this. Can my life go tick, tick, tick? Tryna give a couple Christmas gifts. Now I'm hanging on a road covered in gold. I know you can never drip like this. Whipping in Tokyo. Feeling like life on a drift, drift, drift. Wonder if they live like this. Feeling like a hypocrite. Nobody gotta know. I think I'm all alone. Press 4 and I shift, shift, shift. Não é possível que a coincidência tem fogos de artifício atrás. Não tinha isso, mano. Não tinha. Tô ficando doido. Olha isso, cara. Passou uns aviões lá comemorando, velho. Novo Sniper, velho. Cê é louco. Mano, foi mal não postar vídeo no dia que Sniper saiu, mas basicamente, sei lá, teve um ciclone no sul. Literalmente um ciclone. Não deu pra postar porque eu fiquei 2 dias sem... Bom, mas finalmente lançaram a Bast nesse jogo. Ela se chama Hightech MR porque os caras é retardado e não paga direito de algumas armas, de outras sim. Eu não entendo por que, não faz o menor sentido. É como se faltasse dinheiro pra Activision, porque não falta dinheiro pra Activision. Aí assim, aquela barra de que atira a granadeira, mas por sorte eles fizeram pra você escolher se você quer atirar a granada ou não. E vai ter um vídeo com a munição explosiva e a munição de termita uma hora. Eu não usei isso, deve ser interessante, eu não faço a menor ideia. Mas é, mano, nesse vídeo eu vou pegar gold nessa arma, na real, Damascus, né? Porque vai liberar Damascus e platina, eu vou ver os três como fica. Eu não sei quanto vai demorar, eu joguei um pouco em live antes de cair minha luz por 2 dias, então não deve faltar tanto assim, não. Deixa eu ver, mano, falta 10 kills agachado, o que é isso? Long shot vai ser chato pra caralho, 50 long shot. 19 kills montado, rapidão, o que mais, velho? Ah, se attachment é chato, mas também não demora muito. Mas, velho, 9 sniper, tô feliz pra caralho, mano. Você é doido. 8 meses, quase indo pra 9. Eu acho que chegou 9 meses, se eu não me engano. E finalmente tá aqui, tá ligado? E ela é boa pra caralho. Eu usei em live aí, vocês viram no início aí os clipezinhos. Mano, qualidade, qualidade. Os caras humildes adicionaram shipment 24/7 e shoot house 8v8 24/7 pra eu pegar gol nisso aqui, mano. Não tem erro, mano. Se eu pegar isso aqui, GG, tá ligado? Meu Deus. Agora torcer pra próximo sniper não demorar 8 meses, porque só tem mais 2 meses. Vida útil do jogo, mais ou menos. Então, pelo amor de Deus, me desculpa todo mundo que tá no meu lobby, mas eu vou ter que pegar aqui o montado e aqui o sem attachment. Então, é, cara, foi mal, mas não tenho culpa nenhuma se eles botam isso no jogo. Olha a velocidade que essa arma mira sem nada, velho. Ai, meu Deus, não é tão lento, né? Acho que a X50 HDR é mais lenta ainda. Quando você libera as paradas, meu amigo, eu liberei tudo, né? Só não posso usar porque eu tô fazendo kill sem attachment. Montado, kill montado. Tá na esquerda. Quase... Ai, eu quase peguei um quad feed de kill montado. Ia ser feio porque kill montado, mas tudo bem. Cara, uma coisa que eu nunca entendi é essa existência de kill montado nesse jogo pra desafio, tá ligado? Tipo, o jogo já tem camper, daí os caras fazem um desafio de matar 50 com arma montada, tá ligado? Isso que na R é 100, né? Na maioria das armas é 50 só. Na R é... Mano, 100 kill é muita coisa, velho. Acredite. Mais um. Mais um. Mais um foi... 17/34. Meu Deus do céu, cara. Tá, vamos ver quanto que falta agora. Falta 2 kills montado, beleza. Daí, sem attachment, eu tô mais da metade, tá de boa. Só vai faltar aqui o agachado, que é muito fácil. E esse aqui de long shot, que é chato pra caralho, mano. Tem um cara com microfone de Kinect, mutado. Obrigado. Só mais um kill montado e terminamos isso, pelo menos. Nossa, o cara vai na velocidade da luz. Os caras correm muito rápido, cara. Que porra. Acabou, que o montado já era. Falta o quê? Que o agachado agora? Tá, vou fazer isso, mano. Nossa, matei o cara cego ali. Tomei C4. Às vezes eu penso, mano, é possível o cara jogar shipment sem ficar com uma puta dor de cabeça do caralho? Eu acho que não é. Eu, quando vou pôr uma arma na shipment, cara, eu boto o volume 1, tá ligado? Mesmo assim, dá uma dor de cabeça desgraçada de jogar por muito tempo. Acho que mais ajuda pra dar dor de cabeça é a merda do Harry. Cara, ele é muito alto, velho. Eu não sei por que é tão alto assim, mas parece que ele tá na minha casa. Tá, eu acho que eu terminei o skill agachado. Não apareceu nada na tela, mas pelas minhas contas eu terminei. Morto. 2HS. Mas, gente, tá, agora eu terminei. Mais um morto. Ah, não, aquilo lá era sem attachment, meu bagulho, velho. Que eu tô brisando. Eu tenho certeza que eu terminei o outro. Morto. Ai, vou ficar sem bala. Ai, tô sem bala. Carrega, carrega. Ai. Mano, demora muito tempo pra carregar essa arma. Eu tô meio estranho, porque é shipment, eu dei shipment. Sai daqui, foda-se. Deixa 50 puxada. Morto. Morto. O cara foi pra... É.
Não queria. Peguei Harrier. Não queria puxar esse 50, mas tô sem bala. Tem mais que é, que mais que é, que mais que é. Tá, vou carregar minha baixa. Ah, não, tá carregado já. Vou lançar meus bagulho aqui, mano. Lançar o Harrier bem na cabeça dos caras camperando no canto ali. Mais um foi. Vou tentar pegar Advanced, mano. Acho que dá de boa. Se eu não fizer merda. Foi mais um. Ah, tô bem perto da Advanced, velho. Ai, eu tô me estilando. Tô vivo, tô vivo. Mas vai acabar a partida. Não vai dar, velho. Foi mais um. Puxa esse 50. Terminei sem attachment. Ai, meio pelo lado, mano. Foi nice, cara. Assim, mano, eu tô jogando sem attachment na arma, jogando agachado, tá ligado? E eu, né, tá muito nice isso. Tá, agora a gente terminou tudo, mano. Só falta literalmente tiro à distância, que é o mais chato e o que mais demora pra mim, pelo menos. Ok, mano, só falta tiro à distância. Só falta, tipo, 47 e... Não parece tanta coisa, né? Mas não sei não, em long shot demora pra caralho. Vamos ver quanto vai demorar, velho. Eu tô gravando 21 minutos. Eu vou voltar quando eu terminar isso aqui. Olha, aparece agora a distância do tiro à distância, velho. Que top, mano. Isso devia ter desde o início do jogo, tá ligado? Porque eu peguei um monte de tiro à distância já no Warzone e eu nunca soube a distância que era. Nossa, muito foda. Topper, stopper, stopper. Sim, eu tô fazendo tiro à distância de shoot house, me julguem, mas é o jeito mais fácil, mano. Ainda mais tá 8v8 isso aqui. Tem muita gente que faz desafio nisso aqui, então acho que não vai ter problema nenhum se eu camperar pra tiro à distância. Até porque eu sou obrigado, né, Infinite Ward? Boa, boa, Infinite Ward. Cara, só de pensar que no BO2 era 10 tiro à distância pra pegar gold, tá ligado? Aqui é 50, dependendo da arma é mais ainda. Meu Deus do céu. Colato. Ah, mano, é muito escroto jogar assim, mas é o único jeito, velho. Aqui eu tenho certeza que não vai aparecer ninguém, velho. Mais um. Pera, aqui não tá pegando tiro à distância. Ah, ela, sniper é bem longe, né, velho? Quer saber, velho? Eu vou rushar pra flipar o spawn dessa merda aqui, mano. Eu não aguento mais esse spot. Um. Harrier. Vai ter cara aqui em cima? Dois. Swap. Ai, nossa, peguei PTU. O cara camper e sabe, tá ligado? É bom, pelo menos ele sabe. Não posso reclamar de camper no momento, na real, mas. Quer dizer, posso sim, fosse. Mais um tiro à distância. Okay. Mais um tiro à distância. Outro tiro à distância. O cara tá triste já, eu também ficaria. Mas ele também tá tentando, tá ligado? Ele tá aparecendo ali, velho. Coitado, mano, coitado. Mano, o que é isso, cara? O cara tá cracudo. O cara tá cracudo. Pegamos o Harry, eu não me orgulho nada desse Harry. Acho que é o Harry que eu menos me orgulho de ter pego é isso aí, tá ligado? Mas não culpe o player, culpe o jogo. Mais um. Nice, moleque. Terminamos o passe, velho. Nossa, eu nem tinha percebido, tá ligado? Terminado. Battle Pass complete. GG, velho. Pena que falta 33 dias pra nova season, mas terminamos o passe. Olha, top zero. Deixa eu equipar o Price Going Dark enquanto tem Satanás literalmente de fundo. Eu não sei que barulho é esse. Nice, moleque. Farmão pra caralho ali. Achei 50 pra pegar os caras de perto aqui. Mais um, vamos pra direita. Mais um, pegamos o Harry do jeito escroto, mas eu não tenho culpa. Tomar Harry na bundinha, velho, foda-se. Tá, já que estamos no streakzinho, eu vou... Vou matar com o Harry, é isso mesmo. Aê, finalmente, cara. Nossa, eu não aguentava mais, cara. Meu Deus do céu, tiro de distância é muito chato, velho. Não demorou tanto tempo não, velho. Tamo com 48 minutos de gravação, tá ligado? Eu comecei com 21, então... É, não foi tanto quanto eu achava que ia demorar. Eu vou ter que... Mano, não. Vamos embora. Ah, vamos ver como fica essa barretezinha da Damascus, cara. Vamos ver, velho. Então, mano, eu criei clássico cada uma das camuflagens especiais aqui. E eu já curti pra caralho a ouro. Não vou usar tanto, porque não pega no scope, mas... Nossa, da hora pra caralho. Isso é louco. Ô, platinão ficou da hora. Nossa, meu, ficou muito bonito, velho. Que é isso? O bagulho... Meu Deus do céu, velho. Muito foda mesmo. Agora vamos ver o Damascus. Por sinal, não vai ter como ver o Obsidian, porque... É, vai demorar pra caralho, mas tudo bem. Nossa, mano. Muito foda, velho. Isso é louco. Cara, muito bonito esse sniper, velho. Meu Deus, não sei como não, velho. O cara tá de parabéns, velho. Você é louco. Bom, então, meus queridinhos, eu espero que tenham gostado do vídeo. Eu vou fazer um vídeo separado com ela jogando normal, já que eu liberei tudo já. E, cara, muito boa, mano. Muito boa mesmo. Agora eu torci pros caras não demorar pra adicionar mais uma, tá ligado? Mas enquanto isso, essa aqui tá bom e eles buffaram as outras snipers. Então, tá de boa por um tempo. Aí, me segue no Twitter e no Instagram, os dois são underline. No Twitter só posto bosta, no Instagram é foto do meu gato e do meu cachorro. Me segue no Twitch também, tô fazendo bastante live lá. Eu só não fiz esses dias por causa do ciclone, mas tá tendo bastante live, então segue lá. twitch.tv/double. E por último, mas não mais importante, entra no server Discord, é discord.gg/doubles. Tem bastante gente lá, então se quiser conversar,
recomendo bastante também. E é isso. Até o próximo vídeo e peace out. Ainda não acredito que adicionaram o Snapper, não. Sério, eu não acredito. Não vou acreditar por um bom tempo.